Ah, isso aqui é maravilhoso. E qual é o outro resultado dela? Isso aqui eu sei que para tudo que é aparelho digestivo aqui. Essas coceirazinhas, se não tem remédio que cura, ela cura. Sem ralha? Sem ralha, com a raiz e tudo. Alergia? Alergia. E nunca soube disso. Novidade para mim. Então, eu vou fazer meu xarope, tem sem ralha. Tem sem ralha. Porque isso aí sai muito, deixa um pé madurar, ela... É, ela espalha muito. Isso aí eu arranco sem dó. É, essa aí é mato, né? Mate mango também, né? Mate mango também. Também, ele dá... Essa aqui, produz comer o talo, depurativo. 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 Come a batata também, só que aí se comer a batata, a planta não vem, né? Não, é pra comer, porque ela produz muito, ela aumenta muito. É. Essa aumenta muito, então essa não precisa ter... Não precisa ter piedade dela não, porque ela aumenta muito. Porque ela tem... capacidade de se recuperar, muito, né? Recupera muito. Agora tá acabando com a limpeza, o bananá abafou ele, agora veio a jada, veio a outra planta aqui, que pô, não conhece essa aqui. Opa, o trevo! É, conhece azedinha do mato. Azedinha do mato. Isso aí pode curar ferida, diz que dói. Ah, é? Curar ferida braba. Curar ferida aberta, assim que não fecha? É, curar ferida, mas diz que dói. Uhum. Aqui tem o feijão guandu. Ah, o guandu. Cadê os pés grandes de guandu? Agora não tem aqui, só tem lá em cima. Isso aqui é uma semente que eu joguei aqui fora. O senhor come feijão guandu? O senhor come? É gostoso. Olha que vista maravilhosa que ele tem aqui, gente. Espera aí que eu já vou mostrar a Urapunobi. Ah, essa aí é a Urapunobi daquela que dá... do mato, a nativa. A nativa que dá aquelas florzinhas coloridinhas, né? Isso aí vocês comiam também? Ah, é gostoso. Aí vai na salada, não é? Põe na salada. Agora não tá tendo. Tem mas não chamava de Major Gomes também, não? Não. Não? Não é conhecida por um outro nome. Maria Gorda? Não, não é conhecida por outro nome, até feio mesmo. Até feio? Eu nem não vou falar porque... Você não vai falar porque é muito feio? Não, não. Não vou falar muito feio porque não pode... Não, se eu falar... Se for muito feio, eu corto. Como que é? Eu corto, não tem problema, eu tiro. Então só tirar, daí eu falo, porque pode eu falar. Não vou falar por causa da, como é que fala, É preconceito? É preconceito. Entendi. Não sei por quê, é um apelido antigo, daí assim é comitio dos escravos. Aham. Uh-huh. Daí o povo puseram apelido. Tá certo. Isso aqui é um urucum que ficou feio, né? É, tá cinzado aí. O senhor usa urucum pra quê? Botar na comida? É, botar na comida. Esse... Precisou, o outro lá morreu. Mas eu acho que sofreu por causa da jada, não foi não? Eu cortei ele mesmo, que ficou uma árvore muito grande e não produzia. Ah, não produzia? Não produzia, deu muito grande e não produzia. Mas que estranho, né? Daí eu tirei, porque... É, a planta não está produzindo. Eu fico ocupando espaço, eu tirei e plantei cano. Gente. Aqui tem alguma coisa que eu tô achando que é... Esse eu não conheço, esse aí é... Como é que fala? Capororocão. Ah, é capororocão. É. Eu sempre na minha lavoura eu deixo ele lá no meu terreno que tem lá. Porque eu ele dá uns pau, umas varas retas, né? Deixo. É mais escura a madeira, né? Um pouquinho. Mais escuro. Quando ele tá em posição de lenha, eu corto. Ele issa muito. Aqui não issou ainda não, mas. O que é issar, se eu falo? Isso é raiz, vai brotando. Ah, ele vai brotando, vai estivando. Entendi. Então daí eu tiro e vai tratando da brota dele. Isso aqui é... Isso aqui é um cedrinho que desraigou. Ah, é cedro? É cedro, desraigou. Apodreceu a raiz dele e caiu. Olha como ele tá de... Gente, mas isso aí é uma madeira boa, né? Fazer pilão, né? Caiu, daí foi lá na tirar guia agora para poder picar ele. Tá certo. Aí, a sapeixe, que é de pilamuninho. Sapeixe. Ah, então, eu tô vendo isso aqui que é da bananeira, né? Essa não é sei como capa. É... Não tem um xarope que faz com isso aí, com sei, a... Sei. Eu pra não fiz ainda não, mas eu sei. Pra tosse. É pra bronquite. Pra bronquite, pra bronquite. Esse eu não fiz. Ainda não. Se você pega ele, café, pica ele. Isso. E cobre de açúcar, no vaso, e cobre de açúcar e deixa 24 horas. E aí pega aquele melado, né? É, aquele melado pra usar. Então tá esse bom. Esse aqui é o capim santo. Capim santo.
Esse aqui, se eu olhar conhecer também, tá seco. Esse agora. Aqui é cordão de frade? É cordão de frade. Pra que que você usa cordão de frade? É anti-inflamatório também. Ah, é? Eu não conhecia o... É anti-inflamatório também. Médio. Amargo. Amargo? Aí, ah, ele aí, né? Aí. Ah, ele tá aqui no vão do cimento. Esse aqui lá vai dar até muito, isso aqui. Como é que você chama esse aí? Esse aqui é conhecido por calêndula. É calêndula, é. É pra gripe também, combater com a gripe. Eu não sabia que isso aí era remédio, não. É, mas remédio. Me fala, tem gente que chama de picão da praia isso aí. É, o mento nosso. Isso aqui é alecrim? Alecrim. Eu gosto muito do cheiro disso aqui. E é gostoso, você também gosta. Na comida. É. Aqui tem a... Erva de Santa Maria, o senhor não usa? O ovo eu tenho ali bastante. Ali. Uhum. E o gerbão aqui. Ah, o gerbão tá aqui. É. Aqui tem aquela cavalinha ali atrás, né? Até semana vai buscar, foi lá pro Teodoro. Uhum. Vai buscar pra botar com problema de pedra no rim, daí vai buscar. Eu então, tenho. Essas plantas assim, o senhor já... Quando o senhor vê elas nascendo, o senhor... Vai deixando, não, né? Não, vou deixar aqui. Isso que vai lá, onde é que ela vai. Por que que tá assim, largado? Por causa da geada? Não, que se já madurou. Que normalmente ela madura mesmo. É o ciclo dela também, né? É o ciclo dela mesmo. Daqui um dia tá brotando de novo. Tá certo. Então ali tem a Santa Maria ali mesmo. Aqui morreu, que tinha um pé do berdego aqui da sua rua. Ah, berdega. Berdega. Eu como, onde eu acho, ele come ele assim. O senhor come assim? Come assim, onde eu acho. Mas nem lava? Ah, não sei, na rua não lavo nada não. Na rua não? Não, não lavo nada, porque eles estão vivos, como diz. Aí, ó. Ah, esse aqui que é que o senhor falou que era o verbasco, né? É um pé, se eu arrancar a raiz dele... Já era, né? E ele fica aí, ele não acaba? Ah, demora pra acabar. Aí, a Santa Maria. É, ah, a Santa Maria tá aqui. É vinha, porque o pessoal do Nordeste conhece de Mentruz, né? É Mentruz, conheci por Mentruz. Mentruz. Aí tem Olha pro Nobre junto aqui. Olha pro Nobre. Tá ficando seco demais. Isso aqui é arruda. Arruda, o senhor coloca no remédio também? Remédio também. Aí esse aqui é o. Como é que fala? Incenso. Incenso. Esse aqui eu não sei o que que é. Isso aí é a Dália. Ah, esse aqui é a Dália, a flor da Dália. Esse aí pega o galho. Aham. Uhum. Você vai entrar por aí? Tá por aqui. Aí, tem um pé de fedegoso. Ah, o fedegoso. É, esse aqui não era que a turma fazia café antigamente? Não. Não é? Café é um tipo de café, é cipoada. É cipoada. Eu conheço dele. Mas não tem nada a ver com essa planta? Não, tem nada a ver com essa planta. É outra coisa. Tem que dar uma sementinha seca. Então, é uma sementinha seca mesmo. É ótimo. Olha que beleza. Ah, e essa aqui, como é que você chama? Pariparoba? É pariparoba, capeba. É os dois, é. E o senhor usa ela nos seus remédios? Uso também, remédio não é tanto. Aí, ó. O manjeriquinho. Vou falar manjericano, não é manjericano, não, manjeriquinho. Esse é o manjeriquinho. Manjeriquinho, manjericão, é esse aqui ali, aquele roxo ali. Ah, o manjericão é aquele ali. Aquele ali é manjericão. Que eu acho que eu chamo de alfavacão. Não, alfavacão é outro. E aquele ali, o que é que o senhor chama de manjericão? Ele tem um cheiro de tempero. De tempero, ele conhecia por manjericão. Tá, eu acho que eu sei qual é. Gostoso, vou fazer no chá. Aí o favacão é esse aqui, lá, tem que ter. O favacão é esse aqui. Esse aqui. Tá. Aí tem um pé aqui, eu plantei o galho aqui, tá aqui. Uhum. Também é manjericão. Não, esse é o favacão que você fala. Não, é o favacão. Favacão. Aqui tô vendo uma também que é uma melissa. Ou é cidreira. É cidreira, você chama de cidreira essa aqui, né? Essa é a cidreira de quintal mesmo. De quintal. Ah, esse aqui também. Esse aqui é o. Tem cheiro de anis? Não, esse aí é o. Não tem? Não. É parecendo com o vacão mesmo. Troveirã. Troveirã. Isso é troveirã. Mas o senhor não acha que ela tem cheiro de anis, troveirã? Tem. E esse aqui, o senhor conhece aqui? Esse aqui é amargo. É amargo? Isso aí é amargo. Isso aqui acho que eu não conheço, não. Não é, não é aquela artemísia? Não. Pode botar na boca? Pode. Nossa, é amargo mesmo. Esse aí tá de cipó cruz. Esse é o cipó cruz? É cipó cruz. Eu não conheço. Ah, você sabe, o Mauro, da Dona Bega, ele me mostrou isso aí. Você sabe que eu gosto disso aí? Tem jeito de eu ter semente disso aí? Não, muda? Ele pega o galho. Ele pega de galho? Pega o galho. Eu já gostei, já fez bem pra mim. Ele pega o galho, é um remédio de tanto. Eu quase não uso, eu não preciso mais remédio amargo, mas ele pega o galho. É que o senhor não é fã de amargo, né? Não. Ele pega de galho mesmo. Pega de galho mesmo. Se eu enfiar um galinho desse na terra, ele vai. Vai. Que legal. Esse aqui é o espinafre do brejo. Espinafre do brejo. Você precisa tirar a coceira também, tem com coceira. Coceira que não tem... O médico não dá conta. Não dá conta.
Vocês chamavam isso de espinafre do brejo? É espinafre do brejo. E aqui parece que tem poejo também. Tem poejo, acabou, agora tá saindo de novo. E isso aqui é o que, essa árvore aqui? Isso aqui é o pinheirinho. Um pinheiro. Pinheirinho. Gostoso, isso aqui também é um remedão e tanto, cicatrizante. Cicatrizante? Isso aqui combate até problema de esporão. Uhum. Que legal. Aí eu uso no meu chá também. Aqui tem a cânfora. Essa aqui é a cânfora. É? É, a cânfora. Tem hortelã aqui do lado. Ali tem um pedacinho escondido para até serrar, mas tem um outro aqui. Escondido para essa aqui, hein? Esse aí o que, que é? É um tipo de hortelã também? Não, esse aqui é outro, esse aqui é a malva. Malva. É a malva. Ah, tá. Tem a salvia e essa é a malva. Essa é a malva, é. Vai ter um pé de alho japonês. Ah, aquele alho japonês, eu chamo de ele de nirá. É. Alho chato, né? É, sempre o alho japonês. Né? Alho japonês. Esse aqui que é a malva. É, a malva. Sei que com problema de coração. Isso aí é malva do mato? Não, ou... é de horta. É mesmo. De horta, é, né? De horta. E aquele pacová, o senhor conhece? Pacová, não. Não? Não, mas já ouviu falar? Já ouvi falar. Aqui tem a... Que é isso? Barço. Você chama esse de barço? Barço, comecei por barço. Tem um outro barço também? Tem um da coinha compridinha. Eu morri, eu acabou. O senhor tá cheio desses agrião aqui também? Eu limpei a vazante aqui. Ah, ele dá na água. Aí, fica o ano inteiro isso aí, não? Aqui encheu todinho aqui, daí madurou, poxa, limpar, porque vai ter que limpar para deixar sair de novo. Para sair de novo, é. Tem que tirar os velhos. Mas é por causa do xarope. Se eu põe no xarope. A força maior do xarope é ele. Eu também punha no meu xarope, poejo, mel e agrião. Aí esse aqui, o senhor conhece aqui, né? Esse aí, isso é cambará, não? Não. O que que é? Esse não é o fumo brabo. Esse é o fumo bravo? É, fumo bravo. Agora eu não esqueço mais. Esse é o fumo bravo. Esse aí é pra bronquite, reumatismo não. Bronquite também, reumatismo. Uhum. Eu não conhecia fumo bravo, eu já tinha... Pneumonia, que nós usava muito também. Esse então, é mato, né? É mato. É. Mas mesmo assim, eu não gosto de arrancar a raiz dele, não. Claro. Tem muito, agora deu caminho, acaba, porque eu tô aterrando o caminho, não tinha muito, tá acabando. Mas eu tenho aqui no quintal. Com freio. Esse aqui é o cão freio. Olha, todo cantinho aqui vai tendo coisa, né? Tem. Você tem pimenta com maria ali em cima? Pimenta com maria. O mamão você usa pra... Eu usei pra deixar madurar. Aqui no mar o bicho já tá estragando tudo. Ele come antes, né? É. Ali tem um gengibre ali em cima, né? Não, isso aqui é o taquara do... Ah, não é gengibre, é taquara. Taquara do reino. Taquara do reino. É. Desse aí que os fogueteiros antigamente, que é fogueteiro de vara, é o carro... Era esse? É desse aí que eles faziam. Ah, olha só. O canudinho. Sei. Lá vendia muito, quando tinha pra lá, tinha muito. Vocês colhiam e vendiam pra eles? Vendia pra eles. Aham. E isso aqui é pata de vaca. É, a do mato. Essa é a original. Esse que diz que é bom pra diabetes. É. Uhum. Esse é o nosso, é o verdadeiro. As batatas lindas. Ah, essa aí, né? É. Não, essa não é aquela... Ah, tá. Essa aí. Essa aí, seu Miguel me deu muda dela. Ela tá creolina. Creolina. É, creolina. Ô, seu Joaquim, eu vou ter que parar um pouquinho porque eu tenho que trocar a bateria, tá? Bateria. É tão pezinho de guaco ali. Nem sai. Eu também nem cuido de sair mesmo, porque... O guaco tá perdido mais, ali. Eu não uso ele mais também. Mas você usa de outro lugar, então? É, eu uso tipo ligado do guaco. O método de usar é esse aqui. Isso aí é o quê? Esse aqui é o sete sangria. Sete sangria, é. Tá. No lugar do... Ah, por causa de baixa pressão. Baixa pressão. Esse ah, o senhor falou, eu tinha esquecido. É, aquele lá sobe a pressão e esse aqui baixa a pressão. Legal. Então eu vou dar uma parada aqui agora. Aqui é o quebra-junta aqui. Esse é o que é o quebra-junta? Tá até pelado aqui. Mas algum não chama ele de jaborandi falso? É, isso mesmo. É esse aí? Jaborandi também. Tá. Falso é o outro, é um folha lisa. Tá. O folha lisa parecido com esse de folha lisa? É, só folha lisa. Tá. Aquele é da... Pra quem tem problema, como é que fala? Glaucoma. Glaucoma. Ele combate o glaucoma. E esse aí quebra junta. Quebra junta. Tá. Bom, tem que parar agora, senão nós vai perder o que o senhor tá falando. Prontinho, bateria nova. Aqui também tem um pé de remédio que o povo não sabe aí. Um pé de jambo. Isso é jambo? É jambo? É não jambo. É, não é jambolão, é jambo? Não, jambo. E como é que serve aquela... o jambo? Isso aqui é pra combater colesterol também. Jambo pra colesterol? Colesterol de triglicérides. Triglicérides, tá. Triglicérides. Isso aqui, que é? Que é isso aqui? É mandioca. Nossa, olha o tamanho da mandioca, gente. É uma raiz, né? O senhor descascou e deixou na água aí. Eu ralei algum pra mim fazer um bolo aí. É pra comer, né? Pra comer.
Nossa, olha, olha que paraíso aqui. Isso é os muganguinhos? Esse aqui é os muganguinhos. É as cuidas que é muganguinho. E ele vai ficar durinho? Não, já tá, ó. Pode pegar, já tá. Pode pegar. Já tá até fazendo barulho. Essa aqui é... Que linda. Não sei se você der com o caxi. Caxi? Caxi. Isso aqui é cuida do caxi. É outra planta? Outra planta. Você come ele igual a muganga, igual a abóbora verde. E a gila? O senhor conhece a gila? Não. Não. Posso conhecer, mas ver por outro por nome. Por outro nome, né? Esse aqui é o caxi. Olha esse tipo de cuida que ele dá. Se quiser até levar, pode levar. Ah, eu achei linda. Eu vou comer, eu vou usar para comer isso aqui. Já quero. Vou deixar. É, esse aqui é igual a cuia, mas come ele verde. Não, eu vou comer aí dentro. Vai ser meu prato. É pra isso mesmo, né? Isso. Não vou comer ele, não. Se lembrar, foi lembrar, dá um pra... É, deixa aí que eu vou, a gente vai lembrar. Isso, o caxi eu vou lembrar. Mas é gostoso demais ele. O caxi, ele parece um pouco mugango, não? É meio compridinho, é. Ou de sabor, assim. Ele parece mais com cabaça. Parece mais com a cabaça. Mas é o tipo dele. Mas a cabaça come também? Não, cabaça não, ele é amargo. O senhor nunca comeu cabaça? Não, não comi. Agora eu vou falar um negócio que eu comi outro dia, eu tô ensinando pro povo, comer bucha. É, isso eu já ouvi falar. Quando tá verdinha aí. É, já ouvi falar. Ah, essa o senhor não acha absurdo, não, né? Não. Então tá bom. Aí uma relíquia aqui. Ei, relíquia furada. Linda. Meu sobrinho tá doido pra sair. Não, não tem. Ninguém vai tirar ela. O senhor não vai dar pra ela? Não, dá, não, Deus. Ela tá ornando aqui no seu jardim. Ornando aqui, meu Deus. Não vai ornar na sua sala, não. Na sala, não. Que gostoso. Eu mostrei isso aqui, minha torre. Não. Isso aqui é avenca, né? É avenca. A venca o senhor usa pra quê? Porque tem problema de inflamação de garganta. Inflamação de garganta. E muito mais, meu Deus. Outras coisas também. É, outras coisas também. Aí eu vou estar cuidado, talvez você não tá vendo nem que é essa aqui. O que, que é essa aqui? Isso, gente. Não. Ardido que não é pimenta, não. Isso aí é pimenta giló. Pimenta giló? Pimenta giló. Diz que é a pimenta mais ardida que tem. Mas isso aí é novidade, ou é coisa antiga? Bom, eu conheci isso agora há pouco tempo. A mamãe falava isso. Pimenta de giló é a mais ardida. Ah, a mãe já falava. Falava isso. Mas eu nunca tinha visto. Eu conheci. Agora eu veio lá de tapicerica, que o mamãe me deu pra mim lá. Tem um pé, acho que se mostrar o pé ali. Mas o senhor já plantou então? Já tem pé ali, já produzindo já. Tá. Ruim pra nascer, difícil pra conseguir uma muda dele. Enjoado. Tem semente preta. Sei. E aí o senhor brotou a semente? Tá lá, acho que tem uns 5 anos pé de pimenta. Tá, mas o senhor não conseguiu fazer outros pés? Então eu não consigo sair uma muda. Não conseguiu ainda. Difícil. Que interessante. Difícil pimenta nascer. Giló. Vamos pimenta ver se giló. O povo aí conhece no canal. É, eles dão as dicas pra nós. Às vezes é o clima dela, pode ser mais lugar mais quente, né? Vou partir pra você pegar a semente, pra eu ver a semente dela. Pra ver, né? Ardido que só. Se pegar numa colher disso aqui, depois você tira o ardume dela aqui, você tá lá. Então, às vezes eu corto pimenta e depois boto a mão no olho. Olha que linda, vamos. O senhor não quer nem botar a mão, né? Não, é ardido demais. Vamos pegar. Olha o cheiro, já tô sentindo. Ela cheira longe, né? Vou botar aqui, né? Eu vou criar pegar essa aí, vai comer pensando que é tomate. Nossa, ela tem um cheiro forte. Dá vontade de comer, porque parece que é uma fruta, né? É. Pimenta giló. E essas coisas aqui é cabo de bambu, né? É cabo de bambu, fé de bengala. Bonito. Isso aqui é o seu podãozinho ali, só foi. Podãozinho de roça. Aí, mas tá faltando trabalhador. Ah, tá sobrando enxada aqui, tá faltando trabalhador, isso mesmo. Trabalhador, enxada tem bastante. Agora, isso aqui, o senhor vai explicar pra mim se é enfeite, o que é dentro dessas botas aqui. Nossa, isso aqui eu uso como palmilha. Ah, por isso que a bota é gelada. Na... Então você põe isso aqui dentro da bota, você caça a bota. Para não sentir o gelado. Sentir gelada. E quando chove também não fica liso a bota. Ah, isso é casca de bananeira. Casca de bananeira. É trabalho como palmilha, porque ela não deixa ficar liso. Olha, gente, aprendendo aqui. Aquece, gente, com esse tempo de frio. Aquece e não deixa escorregar. Não deixa escorregar. Interessante. Deixa um monte aí. Gostei. Muito legal. Aqui só tem coisa, né? Onde olhar, você vai achando coisa aqui. Tem coisa aqui. Aí deu um pé de café aqui, deu um café. Um café? Um grão de café aqui. Ali. Quando o senhor quer limão, já tá aqui na limão beira. Limão tá aqui, não tinha nem saído na chuva. Não precisa nem na chuva, é. Legal. E esses fornos que o senhor tem aqui, que eu lembro que da outra vez que eu vim aqui, o senhor tem tanto forno, esse aqui é fornalha. Essa aqui é fornalha. Você chama fornalha. Vocês usam passar porco, passar biscoito.
Bolo também? Bolo não é no forno elétrico. Bolo elétrico, né? E outro, até roubou uma outra. Aí fornalha. É outra fornalha. E é grande. Essa aqui, é maior. Essa aqui dá duas dessa aqui. Então, essa outra aqui quando a família vem, quando tem festa. Essa aqui é maior zona. Que é grande, que tem 1,40 m quadrado. Quem que construiu? Eu mesmo. O senhor mesmo? Eu mesmo. O senhor é pedreiro também? Trabalho também, pedreiro também. Se precisar, o senhor trabalha. Trabalho. E aquele outro fogão ali é de fazer doce? É, esse aqui é o fogão de doce. Olha só que lindo. Os tachos. Os tachos. Olha o tamanho de tacho aqui. Nossa, esse aqui é de verdade, hein? Esse aí é o 70 litros. 70 litros. Isso é pra fazer rapadura? Fazer rapadura, fazer bicone bastante doce, mas eu já cheguei a fazer. Uhum. Até 30 quilos de material pra doce de festa, tem que fazer nele. 30 quilos de massa. De massa. Que legal. Ó, lenha não falta aqui, hein? Não, lenha tem lenha. Tem bastante. Graças a Deus, hein? Muito legal. Bambu pra acender. Bambu pra acender. E lá atrás tá as galinhas. Vamos mostrar as galinhas? Não, chuchuzeiro. O chuchuzeiro não sofreu, né? Com a geada. Lá na beira da casa, que a geada não pegou, não. É, lá em casa também, o que tava na beira da casa, parece que a temperatura não baixa muito. Esse aqui é o pêssego branco. Pêssego branco. Ele não deu flor, ele tá atrasado este ano, ele não vai produzir este ano. Por que atrasou? É, os outros tá tudo florido e ainda não, ele é mais adiantado que os outros. Ah, é? É. Mas ele tem algumas flores. Ah, vai dar sim as florzinhas saindo ali. Ele produziu muito ano passado. Olha, acho que vai atrasar, mas vai dar sim. Muito, muito. Os outros tá tudo florido, entra um pouquinho a flor. Uhum. O tempo do chuchuzeiro cresce, abafa ele todinho. Sei. E quando o chuchuzeiro maduro, como é que é a hora? Deu tiro tudo e o chuchuzeiro. Só tira já, pra poder ele vingar, né? Falei, eu coi chuchu num psiqueiro também. E essa escada aqui vai dar lá na horta? É, sai lá em cima onde tivemos. Na onde que nós tivemos, né? É. Eu gosto de escada assim, viu? Bem improvisada. É uma viela para mim. Uma viela de atalho. Viela de atalho. Aqui é o copo de leite, aqui nós já vimos lá, o copo de leite. O copo de leite é a flor, né? É, lá tá com flor que é pé, lá tá com flor. Agora essa aqui, ó. Essa aqui é o tal de saia branca. Saia branca. É. Essa aí você não usa não, né? Não. Nos remédios seu. E ele é remédio pra fazer, passar, tirar dor de cabeça. Pega a folha, bota na chapa. Bota na chapa, que é pra tirar dor. Não para usar ela, um alimento, não. É por uso externo, né? É. Isso aqui é a caninha do brejo. Caninha do brejo. Isso tinha, essa caninha do brejo existia quando você era criança, o senhor lembra? Não, eu conheço também, não faz muito tempo que eu conheço. É, uma coisa não. Que acho que o povo da roça não conhece muito, muito, né? Muito pouco. Nem usa ela também mesmo, porque daí fala quem tem problema de pedra no rim também. Ah, outra planta aqui, ó. Ah, essa aqui é a, como é que ela chama mesmo? Sorda. Sorda, é a sorda. Esse é procurar quebradura, essa aí. Quebradura por dentro. Isso aí tem no mato? Não. Essa sorda não tem? Não, essa não. Tem a sordinha? Tem? Ou não? É, tem uma outra parecida, mas não é. É dessa aqui. Ah, essa aqui é outra, mato, né? A gente tá brigando com ela, que ela aumenta demais. Tá, e não é a mesma planta? Não, não é a mesma. Então essa sorda é uma planta que é nova também pro senhor? Não, não é nova, só que não existe assim no mato, não tem, não, só de horta mesmo. Mas a mãe usava? Usava, mas nunca ficou sem essas coisas. A sorda ela tinha? Tinha. Só que não nasce sozinho? Não, não, tem que cultivar ela. Tá. Só que ela vai embora, dá uma terra boa e ela... Essa planta aqui, ó, essa aqui também é remédio, né? Ou não? Não, essa aqui... Essa? Não, essa aqui não, essa aqui é uma mato. Essa aqui não é conhecida por pé de frango. Pé de frango. Pé de frango, não é o pé de galinha. Pé de galinha é remédio. Eu tô confundindo então com uma outra, essa daí. Não, não é, essa aqui é uma mato, cara, que é. Tá. Acho que não sei se mostrei, mas a de pirona. Não, é essa que eu acho que eu tava confundindo. Essa é da cara, aqui é. Depois a gente volta lá. Isso aqui é vassoura. Que gostoso, é. É guanchuma essa ou não? É, guanchuma é conhecido por sálvia. Sálvia também? É, sálvia. Mas não usa de tempero isso? Inchadores, inchamentos, essas coisas. Eu como ela assim. Você come? Aqui eu não como, está na beira do galinheiro, mas não tem nada a ver também. Ah. Onde eu achei ela fora, eu como a folha dela assim. Tudo a ver, né? Como... Eu, porque eu sabia isso aí só para fazer vassoura. Não, essa aí é alimentício também. Alimentício? É, alimentício. Que legal. E é medicinal também. Medicinal. É, medicinal. O senhor falou que é para tirar inchaço? É, pra tirar enxum, fazer banho pra tirar enxum. Ah, fazer banho. Comer, não é comer, põe na salada, quando tá um pelinho na hora, põe na salada. Mas peraí, põe na salada é, assim, crua mesmo? Crua mesmo. Eu como ela assim, põe na folha e coma. Bom, eu não vou comer que tá a beira do galinha, você falou, né? Mas não pega nada, você vai falar assim, não pega nada. Pega nada. É, mas eu não vou... Porque a rama não aceita o sujo, ela é pura.
É, mas o meu corpo aceita. A gente que é. Não... Então, mas se tiver uma bosta de galinha lá, velho. É, porque aqui é beira de galinha. Tá muito perto, é. É muito perto. Eu quebra pedra. Isso aqui quebra pedra, né? Quem não conhece quebra pedra. Tem outros lugares que quebra pedra, é outra planta também, sabia? Uma rasteirinha. Não, tem uma rasteirinha. Tem uma rasteirinha. Você conhece a rasteirinha? Conheço, mas esse médico que eu falo nele, ele proibiu. Ainda falou. A rasteirinha não. Não, a rasteirinha, ela provoca gordura nos fígados. Ah, tá. Esse é um médico de Itajubá. Luiz Brandão. Você falou que não ia falar dele? Quem era? Não, eu sei que ele... Eu não estava lembrando o nome dele. Ah, né? Tá. Luiz Brandão, que ainda pediu. O guaco sobe a pressão e o quebra-pedra rasteiro provoca gordura nos fígados. Tá. Então, por favor, não esqueça disso. Não tome... E ele não falou do Confrei? Porque o Confrei também ataca o fígado, né? Não falou nada? Não, ele não falou. Então, só procure saber. Eu fiquei sabendo recentemente que o Confrei e a babosa, eles atacam o fígado. Atacam o fígado. Se for usar uma vez, tudo bem. Mas não pode ficar usando sempre. É, tem que usar e observar, que eu falo pra turma. Use e observa. Uhum. Se deu algum problema, não use mais. Se fez bem, fez bem. Se não fez... Observa, né? Usa qualquer coisa. Primeiro, observa. Até porque cada pessoa reage de uma maneira, diferente, né? É, diferente. É. Tá bom. Nós consegue entrar. Cadê os bichinhos? Estão lá pra cima, agora estão lá pro. Ah, eles estão pra lá, né? As galinhas lá. Estão lá no mato. Tá ali, eu tô conseguindo pegar aqui. Já consegui pegar. E eles ficam meio soltos aí? Sim, né? Isso aí fica solto aí. E o senhor só dá milho? É, milho e ração. Isso aqui é os franguinhos, né? Franguinho. Nossa, mas isso aqui o senhor não solta de vez em quando? Não. Por que o senhor não solta? Não, mas fica fechado, não tem espaço para soltar. O senhor não tem espaço. Não tem espaço. Vamos entrar lá para dentro? Agora acho que chegou a hora de mostrar o... o matimango de novo. Esse conhecido por Rubi. Rubi, é isso mesmo, é verdade. É. Rubi também. Eu tentei colher a semente dele para usar, mas não deu certo. A semente dele é muito grossa. Congestionamento aqui. Eu vou lá ver as galinhas. Vai lá. O sete sangria, tudo. Sete sangria. O senhor ia mostrar aquele outro ali que era... Esqueci o nome. De pirona, isso. Tem um pé de abacate, que esse também é bom para quem tá bebendo pedra no rio. Rim, né? Abacate é bom para rim, né? Isso aqui o quê? Isso aqui é araucária que está crescendo. É o pinhão, né? É o pinhão que está crescendo. Agora tem que arrancar ele fora para ocupar o... Esse um é alguma coisa ou não? Não, é um mato. Mato também, né? Pé de frango, o povo fala. Ah, é pé de frango porque é o genérico do nome. Relaxa demais, bicho terrível. Aqui tem... Pega uma neta de muda de chia aqui. É, isso é muda de chia. É. Eu lido com ela aqui, né? Aí tem a cidreira de horto, tem a, uhum. a sálvia. E o que, que o senhor ia mostrar que era de pirona, né? É, não... fica lá para trás. Lá para trás. Aqui tem a salsa, vai dar flor, né? É, tá dando flor, aqui é o pé de alface. Linda. Aqui hoje é coí, brotou. Aí eu pego um pé de salsa, que tamanho de pé de salsa. Que linda, né? Muito bonito. Aqui tem o outro remédio aqui, gente. Que não, é? Ah, aquilo é cânfora também. Cânfora. Tá bom. Mangerona. Ah, aqui as mudinhas de alface. Mangerona. Mangerona aqui. É. Mas então, o alface o senhor comprou semente ou é? Não, é colhido aqui mesmo. Tudo colhido aqui mesmo. Isso aqui é azedinha de horta. Azedinha amarela. Amarela, o senhor chama. Amarela, tem a verde lá. Olha lá. Aonde que é? Verde escura, é verdade. É outra coisa, né? Cebolinha. Trançagem. Eu tô colhendo a semente dela. O senhor usa a semente para quê? Tô usando ela também para pôr bem pedra no rim também. Ah, é? É. Aí legal. A ervilha. Ervilha. Que altura. Linda. A ervilha dá só agora, né? Nessa época. Não é para o ano inteiro. Aqui dá o ano inteiro? Dá o ano inteiro. É porque aqui vocês são num lugar frio, né? Dá o ano inteiro. Aqui deve dar o quê? Uns 1.200 metros, mais ou menos? Mais ou menos. Aqui um pé de fava. Pode tempo, não é tempo dela, mas tá não. Granando. E quando o senhor planta a fava, ela toma tudo o espaço, toma né? Toma tudo, toma tudo. E aí o senhor planta na cerca? Não, planta na roça, planta na cerca. Ah, não planta mais em lugar afastado. Aqui é mesmo silvar ela aqui, pra beira da parede fora. Ah. Isso aqui vai virar um mundo num pé. Mas e daí quando a dona Rosa quer botar os panos não, ali, não como é que faz? Não, pra baixo ou pra baixo aqui. Ah, pra baixo? Não vai atrapalhar o esquema vai da casa aqui, né? Esse espinafre. Escuta, isso aqui é o aranto.
É, foi o Aranto. Mas e aí, o Aranto, a turma tá com maior confusão para saber qual que é o verdadeiro, né? É, isso que é o problema, né? É. Ele diz que ele é anti-câncer. Diz que é, mas então, mas diz que tem um que é o certo e os outros não é, né? É, sempre existe mais qualidade, né? É. Eu acho que agora acabou, é. Tem que chegar aqui, mas nem tá feio, não tem que feijão. Tá feio, é. De relar mandioca. Ah, de relar mandioca. Esse aqui é muito legal. O senhor faz farinha de mandioca, então? Faço. Aqui é do manual, isso aqui é pra carregar. Isso aí dá pra você levar nos lugares, né? Eu vou lá pra casa da minha irmã, que faz alguma coisinha lá, então... Baixo, trava ela aqui. Pode pegar. Ah, dá mais uma voltinha aí, eu quero botar essa cena. Tem uns dentes meiados aqui, voltando. Tem que acertar, né? É, tem um dente meiado aqui, tem que acertar. Tem que subir essa folhinha um pouquinho aqui. É só apertar ela. Tá bom. Tô usando, ela não enrosca. Uhum. Tô usando ela. Aqui ficou os engenhos dela. Ah, isso aí que é o engenho de moiacana. Ali, o outro elétrico ali, mas ficou muito lento. Não deu certo. Eu marrei mais as crianças. Não... Engenhinho. Bicho é perigoso. É, né? Que é, o bicho é perigoso? É o engenho? Não, porque a criança ou... brincar aqui, botar o dedo aqui, né? É perigoso mesmo, é perigoso. Então marra ele pra não irritar. A primeira coisa quando criança aqui vai tocar, hein, gente? Já quer mexer nas coisas que não é pra mexer, né? Ah, isso aí que é as coisas que o senhor faz. Ah, vou mostrar então. Nossa, aqui. Você já viu, Penha? Não, eu também tô esperando. Tá esperando? Tô. Então vai deitar. Não, não. Gente, olha quanta coisa. Tá, essa aqui? Isso aqui não é rapadura? Essa aqui é rapadura. Isso aqui é o quê? Pessegada? Pessegada. Ah, mas o senhor tem pra vender essas não, coisas? Não, tem. Eu tô só com duas folhas de resto. Então essa aí é pro senhor comer, né? Com a dona Rosa. Pra despesa, é. Pra despesa. Nossa, mas vai passar o ano, então? Ah, gente, não acredito. Seu Joaquim, ele parecia uma pessoa tão bondosa, agora eu tô achando que ele é maldoso. É, judiação de nós. Ele faz tanta coisa assim. Viu? Gente, deu um vídeo maravilhoso. Uhum. Gostar, pode comer. Fala. Ah, não, eu quero o outro que o senhor não quer dar. Eu quero o outro que o senhor não quer dar. A criança quer o que não pode. Olha a cor do gengibre e a cor do outro. Do Zeduária. É, Zeduária. Ah, Zeduária a gente pode comer então, aquela que eu perguntei pra você. Pode. Eu tô com bastante colesterol. Ah, então é essa que eu preciso. Zeduária e gengibre. Aí farinha do cará. Daqui cará ali. Ah, do caramuela. É. Ah, é do caramuela? Essa aqui é do caramuela. Do caramuela que a gente gosta, que o negócio de fazer sopa. Esse aqui. Ah. Esse aqui, então. Esse aqui. É, né? Colhi tanto isso aí, eu dei pra turma aí. Ô, seu Joaquim, como que o senhor faz a farinha disso aí? O senhor corta umas fatias, pica tudinho, pica e seca, seca no sol. No sol. Depois eu faço no pilão e soco. No pilão? No pilão e passa na peneira de fubá. Nem vai no forno um pouquinho? Não. É só no sol? Só no sol. E qual que tem... O que, que o senhor tem pra vender aí? Só vai mostrar pra gente ficar com água na boca. Aí aqui é farinha de inhame. Né? Aqui é de inhame. Do inhame. E aqui eu uso direto. Ele é depurativo do sangue. Sim. O inhame é bom mesmo, né? Depurativo do sangue. E pode pôr no suco? Pode pôr no suco. Eu uso direto. Pode mesmo. Pôr no feijão? Pode pôr no feijão. Pra pôr no prato. Pra pôr no prato, na boca. Ah. É o chia. A chia. É. Ah, eu sou plantei em casa também. Ah. O senhor deu uma sementinha pra nós. E o safrão você tem também lá, não? A safrão eu tenho. A zerduara que eu não tenho. Eu tô começando agora a plantar ela. A tia Lígia tem zerduária lá. Só que é flor, a tia Lígia não deixa. Ah, ela não quer que colha, né? Não. Ah, e eu trouxe aqui, Chico. Mas arruma batatinha. É, e eu trouxe aqui pra ele a vinagreira. O que, que é? A semente da vinagreira. O senhor não conhece? É. Não. Então planta que vai nascer isso aí, o senhor vai fazer chá e o senhor vai fazer remédio também disso aí. Geleia. Ah, o senhor vai procurar, né? Se informar também. É, a gente vai procurar informar também. É, tem gente que fala que é o suco da groselha da roça. É o cará. A groselha da roça. Ah, esse que é o cará. Esse é o roxo? É o roxo. Ah, mas o outro não é tão assim, né? O outro é mais gordo, o, não é? É, o outro é mais gordo. É. Mas não produz aqui. Mas não produz. Pronto, o dono não aumenta nenhum. Uhum. Mas essa aí é a toa.
filmar. Ô, seu Joaquim, ali que eu posso experimentar o doce de batata? Pode, pode ficar à vontade. Ô, Penha, oi. Segura a câmera aqui que eu vou experimentar o doce de batata. Tá. Já, você não quis experimentar, né? Não, eu tô esperando. Deixa eu botar aqui. Você tá esperando o quê? Tô esperando o tio dar o osso aí. Ah, mas ele falou que podia pegar. Isso aqui ele liberou. Ah, esse que ele liberou? É. Nossa senhora, será que meu dente aguenta? Isso aqui eu pensei que era molinho. É o frio. Ele é durinho, só uma casquinha. A casquinha dele é duro. Só tem batata e açúcar aqui? Só. Mais nada? Mais nada. É o seu Joaquim que faz ou a dona Rosa? Ah, eu fico é longe. Porque o cheiro dele eu fico doida, porque eu não posso comer, né? Não, a senhora não pode comer. Não. A rapadura, gente, eu não sei se ele vai querer tomar o chá ou fazer o chá da rapadura. Eu quero chá, sim. Ela vai fazer o chá de rapadura pra você lá. Eu quero. Chá de rapadura? É. Aí eu pensei que era de planta. Não. A senhora não quer aparecer, dona Rosa? Apareço também. Ah, ela tá. Vai fazer, ela tá esperando você pra gravar ela. Ah, é? É, eu falei, vai, espera aí que ele vai gravar. Eu vou esperar, né? Tá quente a água lá, mas... Aí tem que tirar o biscoito também, os outros, né? Ah, é, ela tá fazendo o biscoito do Madrinha Terezinha. A gente mexe com um pouco, sim, de cada coisa, pra despejar, mas só um pouquinho, ver um pouco pro couro. Posso comer inteiro, seu Joaquim? Ah, tá. Eu adoro isso aqui, gente. Bastante. Esse aqui, a persegada, esse aqui são os meus preferidos de doce. A goiabada também. A banana. É. É complicado falar qual é o melhor, viu? É. Quer comer, Penha? Vai lá. Eu quero comer a persegada. Ah, você está esperando a persegada. É. Ah, que lindo, olha. Muito lindo. Isso aqui é doce da minha infância. É. Ai. Você comia muito isso? Eu comia. Batata doce eu já comi, mas não desse jeito bonito aqui também não. Pode ficar à vontade. Pode, tio. Pode. Então vamos, então vamos. Tem borcinho que o Nega requer? Ficou bravo já. Você vai querer experimentar? É um pedaço, uma trisca. Assim? É um pedacinho de nada, o menorzinho aí. Esse pequenininho, tá bom. Realmente. Nossa, que doce bom. Eu cheguei a guardar, assim, já tá... Ficava um ano e meio guardado. Ah. Desse doce aí, o primeiro ano que eu fiz. Mas tá bem apurado. Ele não guardei está. Pra mim ver, ficou um ano e meio. Não, não mais gostoso ainda. Nossa, muito bom. Nossa, eu não tô nem conseguindo falar. Uhum. Parece que eu sou uma criança de novo, comendo aquele doce. Doce de criança. Que a minha tia fez, maravilhoso. Nossa, vê. Bom demais, né? Uhum. Ô, seu Joaquim, obrigado por senhor ter proporcionado pra nós esses. Não só o conhecimento, mas esses produtos aqui. Pode ficar à vontade, comer, pode, pra comer. Não, mesmo. Não, se passar dessa conta aqui já é pecado, né? Não é à toa que a gula é um pecado. Não, mas direto, gente... uma vez ou outra não é gula. Gula ia ficar todo dia. Ele tá incentivando. Ah, gula ia ficar todo dia. Não. Bom, vamos lá com a dona... Obrigado, seu Joaquim. Não, dona Rosa, como é que é a história aí? E essas crianças, vai aparecer? É neto? É? Ele é neto, ele é filho neto da minha filha. Legal. Ah, o biscoitinho tá dentro do forninho, se quiser filmar ele lá. Vamos? Também. Está fazendo ainda? Esse aí já tá assado, mas eu deixei aberto pra... Ah, porque senão ele... Porque, né, ele queima, né? Queima, né? Tá certo. Esse aí é a receita da dona Terezinha, né? Então, dona Rosa, o que a senhora vai mostrar pra nós? Aqui fazer um chá de rapadura. Mas chá de rapadura? O que é? Água quente com rapadura? Água quente com rapadura. Isso aí, assim, é um jeito quando a pessoa quer... Aqui é tomar um chazinho quente, né? Ah. Mais puro, né? Mas a senhora não bota nenhuma erva aí, nada? Nada, não põe nada. Né? Toma assim mesmo. Eu não, quase não tomo, né? Por causa do... Mesmo rapadura, ela danadinha faz subir. Mas isso aí, peraí, como que é a história disso aí? A mãe fazia pra algum... Ah, eu fui criada com rapadura. Eu ajudava o meu pai a fazer quando eu cresci. Uhum. E fazia café, fazia chá, fazia arroz e doce. E botava rapadura? Tudo na rapadura, não usava açúcar. Não usava açúcar. Não. Açúcar tinha pra fazer, pra adoçar um remédio, um chá, que ia fazer pra nós que era criançada, né? Uhum. Aí tinha o açúcar pra fazer um chazinho, mas a rapadura, hoje em dia não gosto de café de rapadura, não é muito forte. Mas e quem que, pra quem que a senhora faz esse chá de rapadura? Ah, às vezes eu faço quando a minha cunhada vem aqui, né? Ela gosta. Ela gosta. A senhora não cospe não, né?
Não. O pessoal não pode, né? Não, mas ele é... Um pouquinho, como, não tem problema. Como ele é natural, aí de vez em quando, né? É. E faz tempo que eu faço. Tá faltando rapadura, então, aí? Tá, tá meio aguado. E essas crianças gostam de chá de rapadura? Mais ou menos. Mais ou menos, né? Eu acho que ele nem provou. Ele ainda. Nem tem vontade de provar? Ah, hoje vai provar, então eu quero ver o que vocês vão achar. Eu quero que vocês experimentem e digam o que vocês acharam. Vocês já conhecem os vídeos do canal que eu tenho, não? Já assistiram? Já. Legal. Esse um é de São José, ele vem aí, os dois ficam juntos. Vocês estão no fim das férias, né? É. A minha aula vai continuar online. A sua vai continuar online? A minha é apostila. A sua é apostila. Não é online a sua? Não. Porque a sua escola não fez online? Não, a minha é porque alguns não têm condição de ser online. Ah, então foi igual para todo mundo, né? Que interessante isso, é. Para ninguém ficar um mais vantagem que o outro, né? É. Isso é legal, isso. E essa rapadura é a rapadura que o seu Joaquim faz? É. Então vocês não compram rapadura aqui? Não. É, comprou uma vez, não gostamos, né? Porque a gente tá acostumado com ela natural. Tá acostumado com o bom, né? Aí vem com coisa no meio, não dá. Diz que eles colocam glucose e outras coisas que não é bom. Ah, tem gente que põe abóbora, né? Ah, tá. Não. Essas coisas pra deixar mais fraco. Ah, não sei, isso aqui a gente não gosta. E esse biscoito aqui já tá pronto? Ou esse... Ele já tá pronto, esse... só que eu cheirei ele um pouco antes da hora, nem ficou meio murcho, ah, meio tá. Mole. Essa aqui é a massa. Essa é a massa. É. A senhora faz do jeito que a dona Terezinha do faz. Do jeito que a Terezinha faz. É. Com aquela farinha escaldado, de. Escaldado, né? O... Tem farinha de milho também? Farinha de milho, ovo, né? E escaldado. Escaldado. É. Pegar uma xícara. Vamos pegar a xícara. Tomar. Vocês vão tomar, hein, gente? Eu quero ver. Ai, ai. Cadê vocês, gente? Ah, essa pimenta aí. As pimentas de ló. Nossa, e ela é ardida pra comer? Não, cuidado! Ai. Ele nem colocou a mão nela. Você Ai. Coloca a mão... O que acontece? Não, bota na boca pra você ver o que acontece. Não, nossa. Eu dei com a colher, uma vez, eu tirei a semente com a colher e depois pra mim limpar a colher. Mas não consegui limpar. Nossa senhora, então vai limpar minha mão. Não, é lava a mão, Penha. Nossa. Lava, que senão eu vou ter que levar você no pronto-socorro. Eu dei do risinho ali, ele pegou a verde. Diz que não tinha ardido, mas quando ele pegou madura, a madura arde. Aí sofreu. Ai, senhor. Gente, mas eu sou curioso, né? Eu vou ter que fazer isso aqui, gente. Ai, meu Deus, vai morrer, não, pelo amor de Deus. O que tem? Ainda não deu nada. Ai, ai, ai. É bem fraquinho. Será que ela vai crescendo? Deve ser, porque acho que é ardida. Ali sujei a coisa, quase não conseguiu vencer a mesma coisa. Não, mas eu coloquei a mão só na polpa, não foi na semente, não. É. Às vezes a semente que é a semente. É, né? É mais ou menos a semente é ardida. O que você vai fazer com isso aqui? Ah, ele explicou no vídeo. É? Ah, é. Então tá bom. Tem palmilha. Palmilha de sapato, você acredita? Ah, olha. Deve ter alguma coisa pra é um, cheio Chico. Dos truques. É. Não. Ah, o João gostou. Ah, já experimentou, João? Mais ou menos. Mais ou menos. Não, eu não acho que vocês vão gostar disso, porque isso não aí... É gostoso. Ah, você gostou? Olha só. A avó faz de vez em quando pra ele? Não, ele nunca tomou, não. Eu com ele, gostou. Olha só, já falo que não... Ah, não, não quer, não. Ah. Ele achou muito simples, de repente, né? E é gostoso, é docinho. Da outra vez a gente não tomou isso aqui, não? Não. Não. A senhora falou disso, né? Só comentei. Só comentou, é. Porque de vez em quando me dá vontade de comer alguma coisa. Eu só faço um chazinho que é mais leve. Uhum. Você pode tomar isso aí? É. Posso, agora eu já comi o doce lá já. É, não, mas... Mas o tio já vai dar os remédios pra mim já, pra me sarar. Já pra combater, né? É. Um rebato o outro. Então vai, toma lá que eu quero ver o que você vai achar. Depois eu tomo. Ah, tá. Tem que ser eu primeiro, né? Não, pode ser eu primeiro. Você pode trocar. Isso aí não é pimentado. Pedro. Não, é. Agora eu fiquei com medo até de pegar as coisas. Né? Não, é ele que botou medo, porque ele nem tocou na pimenta. É. Ah, mas sei lá, né? Ele é bravo demais. Ah lá. A Penha gostou. Gostoso? Eu fiquei perguntando, mas e a planta? Não, falou, não, é assim mesmo. Só isso aí. Rapadura com água. Ai, você vê.
experimentar agora, Chico? Vou, lógico. Aí, esse eu acho que é mais durinho, que ficou manchadinho. Ah, olha aqui, esse aqui eu já, deixa eu filmar aqui só pra botar isso aqui de repente na capa do vídeo, né? Porque isso aqui vai encher a boca de saliva do povo, né? Eu falo que é judiaria. É judiaria mesmo. Aí uma vez a Zé, eu chamei o Valdeci, que é subindo já aqui, lá de São Paulo, pra comer com nós no Natal, né, uma leitão assada. Aí ele não pôde vir e a família dele veio, a mãe dele, a irmã dele. Aí a irmã dele não fotografou todo o Natal pra poder ter as bandejas de leitão picar. Falei, ai Zé, eu falei, judia, rapaz, ele não pôde vir. Mas não, né? Mandou pra ele. Pior que é gostoso? É, uma delícia. Ó, um dia frio igual hoje, né? Aham. Uhum. Um negocinho doce, quente. Quente, aquece. Ó, é melhor do que eu pensei, viu, Dona Rosa? Quando você já falou mas que... Mas quando abriu a água, com a rapadura, né? É, eu já fui falando, né? Só isso. É. Mas é gostoso, uma é. Vez eu fiz, na onde eu trabalhava, o chocolate com água e açúcar. Bem quentinho, do jeito que eu vou, não sei se... Isso aí eu faço mesmo. Também, sem leite, né? Não, sem leite. É. Já, rapaziada, tiraram o sal, jogaram fora, não tomaram. Você vê? Gente, é gostoso. Agora, eu não sei se é porque essa rapadura é uma rapadura de verdade, boa, né? É. Seu Joaquim, ela tem vários sabores aqui dentro dela, assim. Não é só aquele gosto de açúcar. Tem gosto da cana da mesmo. Da cana, tem. Da cana. Até a tia tava falando que agora é a época dele fazer a rapadura. Porque o açúcar tá concentrado, tá, né? Depois chove e vai aguar. Eu não quero comer um biscoitinho junto? Não, eu quero sentir o gosto disso. Pior que é gostoso, gente. É quentinho. Deu vontade de tomar mais? É, só tomar. Gente, faça na sua casa, é muito gostoso. Agora, arrume uma rapadura boa pra vocês fazerem, viu? É. Porque essa aqui é boa. Ô, seu Joaquim, muito gostoso isso? Não, é gostoso demais. Eu só uso rapadura. Não, mas ela faz pro senhor isso aqui de vez em quando? Não, eu mesmo faço. A senhora faz, você não espera ela? Meu chá da noite, eu não vou dormir sem tomar o chá de ela à noite. Eu tô saindo com rapadura. Ele faz, ele toma café de manhã, ele que faz. Esse tá quente, esse aqui tá frio, mas tá murchinho. Mas o quente é melhor. Mas não tá muito quente. Não tá muito quente, não. Eu gosto dele quente, mas ele me faz mal quente. Eu acho que o Chico voltou a ser criança hoje, tá lembrando da infância. Vários sabores maravilhosos. Dona Rosa, muito obrigado. Seu Joaquim, muito obrigado. A gente não pode deixar de ser criança. Olha lá, grava aí. Sempre tem que aprender. Que diz que não tem sabedoria e que não tem mal que aprender. É isso aí, seu Joaquim. É. Assino embaixo. Eu também sou uma criança. É, mas a gente é criança, a gente não aprendeu tudo ainda. O Joaquim é muito curioso, né? Ele, tudo ele experimenta. Graças a Deus somos curiosos, viu? Eu sou igualzinho o senhor, seu Joaquim. Essa semana ele fez aí um bolo de fubá com mandioca ralada. Eu não gostei muito não, mas ele gostou. Mas eu não gosto muito de bolo de sal. Então, ah, ele eu fez não de posso sal. Comer o de doce, é o de sal. Aí o João gostou. Achei bom. Você não vai fazer essa polia. Tá bem mais novidade. Mais novidade, é. É um bolo. Ah, aí... Não tem farinha de trigo. Que não tem trigo. Fala a verdade, né? O Chico gosta. Ralada com fubá. Ó, vou até estacionar aqui o que eu tava comendo. Esse negócio. Não tem trigo, como isso é sossegado, nem do que de sal, não é nem de doce. Ah, é de sal? É de sal, é de sal. É de sal, é sem graça, né? Eu vou comer, não gosto. Só tá faltando uma gordura aqui, um azeite, assim. Não, mas ele é gostoso. Eu fui óleo, um quando é quente, quando muito não, pouco, quando né? Quando tá bem quente, eu gosto com manteiga. Aí eu passo manteiga. É, então, só falta uma manteiga, um azeite aqui. Tá bom? Manteiga é manteiga, né, tia? Gosto, não, gosta. Com margarina mesmo. Ah, tá. Se tivesse quente, ia ser mais gostoso. Uhum. Mas tá tudo bom. Porque foi feito com amor e carinho, né, gente? É, sorte é. Isso é invenção, eu invenção. Eu descobri as coisas. Eu gosto de inventar. Quem não tem curiosidade não aprende as coisas. É isso aí que eu falo. É. O João quer manchar? Então eu tenho mandioca, eu vou ralar mandioca. Eu ralei de fazer remédio de improvisação. Eu vou fazer um bolo também. Eu misturei fubá e... Remédio de improvisação é um remédio novo que o senhor acabou de inventar. Estou descobrindo agora. Uhum. Vai pegar na internet. Mandioca, vou pegar na internet, mandioca. Essa mandioca comum. Uhum. Diz que combate com a praga da laranjeira, essa praga tem laranjeira. Ah, é? É. Mamão. Se você conseguir improvisar ela normalmente, adequadamente, certo, acaba com essa praga de mamão, não dá praga. Mas peraí, com a folha ou com a raiz? A raiz. A raiz. A raiz. Ralado. O senhor testou já ou não?
Eu testemunho, a gente não tem tempo porque de estar tá, a norma conforme é pedido. Vai dar de mal uma mão que põe, tá bonitinho. É. Tá no... Ô, seu Joaquim, por favor, não me mostre mais nada, que não cabe, a gente acabou de almoçar e não cabe mais nada aqui. Mas tá muito bom tudo. Porque essa doença do café da laranjeira é um purgão que tem na folha muito miudinho, e o purgão, o líquido dele é doce, então a formiga vai lá por causa do doce, daí fica a laranjeira, fica preta, que ela daqui a pouco vai. Ah, se é aquela formiga doceira, vai e leva o pulgão. Não, né? É essa formiga preta, formiga grande, não é aquela doceira. Não é doceira? Não, é aquela formigona, não é fácil formiga azeda. Não é aquela que faz aquele monte de palha assim? É. É essa? É, não é fácil formiga azeda, formiga preta. Você fala azeda. É, porque aquele é terrível. É, legal. Ô, seu Joaquim, eu acho que a gente pode terminar o vídeo já. Eu só queria saber se o senhor conhece a história de assombração, se o senhor já viu assombração, porque senão a gente termina o vídeo agora. Não, a gente viu falar muito, fato de curiosidade, que vai ter uma assombração aqui em cima, no Califá. Ela tá fazendo café com a cunhada, cunhada. Quem tem medo não põe café aqui não. E assombração não é nada, é nervosinho da pessoa, faz de compreender as coisas. Que assombração, eu ouvi falar assombração uma vez que tinha assombração aqui. Depois que ela foi passar atenção, veio de dinheiro, ela foi de bananeira. Que, com a lua ela mexia. Se mexia assim, era assombração. Quando ela tem no colipar ali em cima, o colipeiro fica cegando. Quando vem mais rapidinho, ele faz mais rápido, mais lento, mais devagar. Falei, aí a assombração do povo aí. Então é tudo a cabeça da pessoa? Tudo a cabeça da pessoa. Mas quando o senhor descobriu isso? Só depois que o senhor viu da folha da bananeira, porque antes o senhor acreditava, né? Não, eu nunca acreditei nisso. Nunca? Eu via falar, mas nunca acreditei nisso. Nunca existe um alerta, não. Mas a gente conhece uma história. É? Essa mulher que foi enterrada ontem, ela passou por esse sufoco. Mas é Não, essa passou pelo sufoco real mesmo, que não foi só ela, foi ela e o marido, ela tá cada um com a criança no braço, e eles passaram ali perto da casa da Cida, aí tinha uma casinha pra cima que o irmão dele morava, e eles vieram lá da casa da Rosenda, lá na casa de baixo, casa dos velhos, deram a volta, e eles saíram na estrada meia-noite, quando o pai dele tava ruim, que até morreu mesmo. Aí um animal bufou no pé deles. Ele chamou o animal de... que era a mula do irmão dele. Mula sem cabeça. Mas ele... não, ele não sabia que era mula sem cabeça, não. Ele viu o animal, bufou no pé dele, e não viu, ele sentiu, né? Sentiu, que estava escuro. Uhum. Aí ele veio tocando, e ela entrou no estado antigo, ela entrou ali na pra vir pra cá. Aí na primeira casinha lá, o... eles viram, ele veio tocando, mas em vez de tocar um animal, ele tocava um cachorro, passa, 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 e o bicho na frente deles. Uhum. Aí quando chegou na descidinha ali do Ditubi, clareou lá na pedra em cima, partindo da erva. Deu um clareão com uma faixa de fogo lá, aí eles se assustaram, vieram correndo. E o irmão dele levantou, que viu o barulho, levantou para abrir a porta, abriu a porta e viu o fogo lá também. Então foi três pessoas que viu no mesmo horário. Uhum. Aí ele veio correndo, aqui não tinha nem ponte, era só o corvo d'água, né? Passaram por dentro d'água, ele morava aqui em cima, onde estava para resenha. Chegaram em casa, disse que não acendeu luz, não acendeu nada, os dois apavorados, jogou uma criança na caminha, no beijinho que dormia, o outro no cantinho, jogou lá e deitaram e dormiram. Que não pode acender a luz, né? Não sei, eles não acenderam, não tiveram pode. A intenção de acender. Aí no outro dia, o pai achou o chinelo dela, dessa que morreu essa prima, achou o chinelo dela no colo, pegou, trouxe. Aí eles estão contando a história. Ela falou assim, nós vamos ficar por mentiroso, mas nós vimos. Juro que vimos. Aí o sogro dela xingava, punha milho no paiol, acabava o milho. Ele falava assim, a mula sem cabeça comeu milho tudo. Aí qualquer coisa ele xingava, não me veio e falava, comeu tudo. Aí ele estava no leito de morte lá e a mula estava por ali mesmo, se era sem cabeça. Ele não viu, só viu o bufado, né? É. Bufou por onde, se era sem cabeça? Bufou, né? Porque tinha cabeça, né? Bufou por trás. Isso, você fala isso, você fala, tá se amarrando o bicho junto. É. Eu costumo dizer assim para as pessoas, se teu filho chamar você, quem responde? Você ou é o pai deles? E você, eu estou chamando você. Uhum. Se chamar o pai, quem vai responder? É o pai, não é a mãe. Se nós estamos com Deus, é Deus que está com nós, mas só fala essas coisas. O bicho tá junto, porque tá chamando. Que é chamando. A vida dele é ali, só fala essas besteiras. Então o bicho tá junto.
Se eu falo em Deus, é Deus que está comigo. Mas se eu falar no outro, é o outro que está batendo palma para o Dino. Então é isso que é o fato que acontece da assombração, que existe. Mas se eu atrair ela, porque o que eu falo atrai o que eu estou falando. Nossa, muito sábio. Nunca escutei ninguém falar isso aí. Mas faz sentido, né? Faz sentido. É aquilo que eu chamo que vai atender. Se eu dou cabelo pro outro, ele vai estar feliz da vida. Todas as coisas é o outro. Mas esse cara, o pai desse que... Sou desse que morreu. Todas as coisas é o mundo sem cabeça. Todas as coisas ela fala as palavras. Quer dizer, tá convivendo com ele. Tá convivendo, é isso mesmo. Esqueça essas coisas. Segura a mão de Deus, participa das coisas de Deus, fala em Deus. É o que eu estou dizendo. Se o seu filho chama você, o pai dele vai responder? Não, é você que vai responder. Se ele chamar o pai vai responder. Ótimo. Então, a verdade é que a gente vem prestando atenção nisso aí. Ele também está, com certeza. A senhora ia continuar a conversa, dona Rosa? Não, já está, bom. Depois do que ele falou, eu ia perguntar, mas não vou perguntar mais para a senhora. Então, essa história eu acredito, porque é minha prima, criado junto, convivemos junto, né? Ela não tinha por que mentir, né? E depois eles não ficaram mais até meia-noite lá não, aí 10 horas, 10 e pouco já eles iam, ficava com o velho lá, tava ruim, mas eles vinham embora mais logo, porque ficaram com medo. Ele já morreu faz tempo, ela foi enterrada ontem, né? Mas o irmão do Joaquim ainda tá vivo, ainda pode confirmar. Se ele lembrar, né, que ele já é também de idade, né? Eu comprei o Antônio, ele tá vivo e ele viu também. É porque você fala isso, só falar palavrão. Só falar palavrão. Todas as coisas ele abre a boca, vai xingar. Ô, dona Rosa, a senhora vai contar a sua vida também, não? Vai. Ah, não, tá bom, já. Não, se a senhora quiser, eu tenho tempo, vamos contar. Não, mas eu falei pra ela, acende fogo, fica aí na saída do fogão que o Chico gosta. Ela vai contar que ela foi embora, ela não costumou lá, ué. Lá em São Paulo? Ficou lá, mas não costumou lá. Então, eu moramos 23 anos lá em São Paulo, mas é o que eu tava falando pra ela. A gente aqui é tudo simples, porque lá nem a casa nossa por fora não era focada, né? Eu não tenho medo desse negócio de, não vai expor as coisas, é perigoso. Não. Nós moramos lá esse tempo tudo, dormia com o portão travado de qualquer maneira, a porta dormia destrancada, nunca só tremelinha. Né? E graças a Deus nunca ninguém invadiu nossa casa, em lugar nenhum. Mas o que a senhora não gostava lá então? Ah, não sei. O clima lá é o mesmo daqui, onde nós moramos. É friozinho, né? Mas eu acho que era o conchego da família mesmo, né? Lá é muito frio, ninguém. Assim, frio em família. Não é. Nossa, eu tive meu caçula lá aqui, era 40 dias você recebendo visita todo dia, né? E que alegria mostrar o neném pros outros. Lá eu recebi umas 3 visitas de parentes, 3 ou 4 visitas. Então é o carinho da família que eu só sentiu falta. Eu acho que eu senti falta disso. Fogão de lenha. O fogão de lenha. Não tinha lá? Nós chegamos até fazer o fogãozinho de lenha, mas no começo, né, morou em cima da casa do meu cunhado. Então era fogão a gás, tava começando a vida lá, né, fogão a gás e o óleo para fazer a comida. Aí a minha casa, eu sentia que a minha casa cheirava óleo e gás. Aí, e a minha filha mais velha, que hoje é falecida, ela nunca gostou do óleo, ela põe um pouquinho só do óleo. Porque aqui a senhora não usava óleo. Aqui não, aqui a gente usava mais de porco, né? Porco. Né? Engordava até mesmo para comer. E lá não tinha nada disso, né? A gente ia procurar no açougue, era aquela fitinha, assim, não dava de gordura, nada. Não rendia, era só para torresmo. E nós comemos muito pacué de porco lá, pé de frango, porque a vida começou bem difícil, né? É. Aí enjoei do pé de frango na época, enjoei da pacué. A pacué hoje eu como, mas não acho nem engraçado, porque comer foi muito. Porque era baratinho e nem comprava, às vezes, até 2 vezes na semana. Todo mundo gostava. A senhora tinha quantos anos quando vocês foram pra lá, pra São Paulo? Eu tinha 37 anos. 37, já era adulta mesmo. Eu já tava com... Faltava um filho? Eu tive um filho lá. Ah. Eu tive um filho com 40 anos, né? Fazia 3 anos que a gente tava lá. Uhum. Aí esse um que não pensa nem em morar com nós pra cá, não. Porque ele disse que ele nasceu na Muvuca lá e ele é de lá. Então ele não vem. E as outras duas mais novas também costumou bem, mas as mais velhas estão lá, mas. Ah, eles estão lá? Então, eu tenho só o mais velho, o rapaz, que é o pai do moleque que tá aqui. Mas as outras não falam embora, não. É vim passear, mas.
As duas mais novas costumam bem lá. A mais nova mesmo, ela morou um pouco aqui, que ela casou com o rapaz aqui, né? Gosta também daqui. Mas a... O caçula, gente, não, essa não veio morando aqui comigo, não. Porque ele já falou que ele é de lá e vai viver lá. Ô, dona Rosa, e os começos? Onde foi que a senhora nasceu? Eu nasci aqui mesmo. É. Do lado aqui. E o pai e a mãe faziam o quê? O meu pai lidava muito com cana, né? Rapadura e café. Domador de cavalo. Domador é peão. É o que eu falei que a Lígia esqueceu de falar que o pai dela é peão, né? Que é. O pai dela também era. É, o Antônio Luiz é tio dela. Ah. Então, ele aprendeu com ele, né? Os dois, o meu pai tinha um carinho de filho mesmo, que ele é o caçula, né? E o tio Antônio Luiz é o primeiro. E era quantos filhos? E a mãe criou quatro. Quatro. É, ela teve sete, mas morreu 13 bebês ainda. Uma com 10 meses e os outros com dias de nascido. E vocês ajudavam o pai e a mãe? Ajudava. Desde 11 anos eu já ia pra roça. Fui pra minha café com a prima, cuidando do neném dela, do molequinho de um ano, pra ela apanhar o café, né? Uhum. Aí ela me dava uma medida por dia. E depois, com 12 anos, eu fui apanhar sozinha e ia pro eito mesmo, trabalhar com meu padrinho, ganhando um quarto por dia, porque eu não aguentava muita coisa, né? Que eu nunca fui forte pra trabalhar enxada, não. Sempre fui fraca. Mas então a sua prima que deixava o filho dela com a senhora pra... É. E dava o quê? Não, eu ia com ela pra roça, pra cuidar do neném lá na roça, do Sim, menino na roça. Sim, ia junto, aí ela dava um litro? Dava uma medida, que era uma lata, né, eles pagavam por medida. Uma lata de 20 litros, não sei quanto vale hoje, mas na hora era o valor daquela lata de 20 litros. Do café então, verde. Todo dia eu tinha o valor de uma medida por dia. Era em dinheiro? Era em dinheiro. Ah, não era a lata de café? Não, ele pagava o valor da medida. E o que a senhora fazia com o dinheiro, a senhora lembra? Ah, dava tudo pra minha mãe, ela ia na cidade, comprava uma roupinha pra cada um, pra passar o ano inteiro. Dois vestidinhos pra usar em casa, um vestidinho pra passear. Sapato era o pé no chão mesmo, que não tinha nem... E comprava um chinelinho, foi de sole barbante, pra gente pôr no pé quando tá doente, né? Pra beber um remédio, mas não tinha sapato não. O primeiro sapato que eu pus no pé, eu tinha 14 anos, ainda era da minha prima, Julinha. O pai dela comprou outro pra ela, não tava servindo, né? Me deu. Foi o primeiro sapatinho que eu... Eu falo que as crianças hoje são felizes, não sabem, né? Aí a minha filha fala, mãe, cada época é uma época, né? Na época dela também, a gente criou eles apertados, então tinha pouca coisa, né? Sempre tinha o chinelinho pra pôr no pé. Uma havaiana, no tempo deles era havaiana. Aqui já era havaiana. Aí depois, quando os três mais novos, a gente já tinha mais condições, né? Então, o mais novo usou fralda descartável. Os outros não. Os outros tomou, ele tomou mamadeira, eu dava o mucilon, e não era fubá, que nem eu dava para os mais velhos. Uhum. Fui criado no mucilon de arroz até uma idade, 5 meses, 6 meses, depois passei no de milho mesmo, né? Mucilon mais forte. Mas por que a senhora não tinha leite? Não tinha. E eu trabalhava também, né? E eu deixei. Não dava tempo. Não, dava tempo, mas ele largou de mamar, ainda voltava para trabalhar, ainda estava na licença. Mas eu não tinha, meu leite era muito pouco. Eu falei que eu sonhei muito em criar um bebê até grandão, pra ele conseguir não. Tudo era, o que mamou mais foi a quarta. O terceiro mamou até 10 meses, mas com mamadeira junto. E a outra com 1 ano, ela largou também, não quis mais mamar não. Era na comida mesmo, não mamou mamadeira também. Agora aí depois a Rafaela que veio 10 anos depois, aí eu dava mamar e dava leite por cima. Desde os primeiros dias, medo de enfraquecer, igual as primeiras enfraqueceu, né? Aí mamava, eu punha o pó de leite na mamadeira e sacoalhava e na água quentinha. Ô, dona Rosa, e a casa que a senhora cresceu quando era criança? Que jeito que era? Era a casa do meu pai era de barro, né? Barro pique. Coberta, coberta de ter canoa. Ter canoa. É, que nem tá existindo mais, né? E soalho. Ah, tinha soalho de madeira. A sala era soalhado, chão. E as camas, era como? Cama era feito, né? O meu pai mexia bem com ferramenta, né? E fazia, eles chamavam de capre, né? Cate. Não era uma cama, era um capre. Então, a minha caminha de pequena, criou todos, fez pra mim. Aí fez de madeira larga, assim, a caminha grande,
Então eu passei nela, minha irmã passou nela, depois os dois irmãos tudo criou nela e acho que ainda deu para algum ainda, depois não lembro. A caminha ainda estava boa ainda, madeira muito boa. O colchão era? De palha. Pá de milho. E tinha uma esteira também de bananeira, igual ao seu Joaquim, isso. Por baixo? Tinha. Tinha Sim. Por baixo e punha por cima também, né? Nas, onde tava a cama, sempre tinha, porque... Pra quê? Pra não cair aranha? Pra não... Borrifo mesmo, teto, borrifava chuva forte. Ah, borrifo da chuva. Borrifo da chuva. E esses mais velhos falavam que precisava um pouco, porque as mulheres estavam de jeito novinho, dava com a chuva no pesado, acabava tomando... Tomar friagem. De chuva. Então, todo o quarto do casal tinha... A esteira em cima. E a senhora fez dieta e resguardo, não? De todos. Mesmo de lá de São Paulo? Mesmo de lá. De lá tinha duas filhas moças, né? Elas ajudaram. Aí não deixaram fazer nada. Foi a única dieta que eu não fiz nada mesmo, da dieta inteira. Porque dos outros, a partir do quinto dia, a mãe ia pra casa e já ia pegando, né, o serviço. É. Agora dele não fiz nada mesmo. A moça cuidando dele. Assim mesmo, a mãe velha cuidava dele, dava banho e tudo, porque... Ela gostava muito da banho do neném. Não, não chamei ninguém para dar banho. Ela que dava. Desde novinho. E o que, que a senhora comia na dieta? A senhora lembra? É caldo de frango? Dos primeiros a gente comia sopinha de frango, né? Caldo com farinha. Agora do terceiro em diante já abandonou tudo isso. Foi comer arroz e feijão mesmo. Já era assim? Já era arroz e feijão. Falei, no hospital eles dão isso, porque que não é pra comer em casa, né? Ai, quis saber, mas não era boa de garfo, né? Agora comer que ela, sabe, sopinha lá, não dá não. Vamos na comida mesmo. Ô, dona Rosa, e quantos dias a senhora saiu do quarto? A senhora ficou lá dentro do quarto um dia? A da primeira, ela nasceu na quinta-feira e não deixaram eu levantar na sexta-feira. Eu queria sair da cama no sábado, não deixaram eu sair segunda-feira, porque por causa de ser domingo, chega muita gente, vai ficar com vergonha de deitar para descansar, então vai ficar na cama. Ficava sentado lá no quarto, mas não saía do quarto. Aí dos outros, dia e meia, tava para fora. Mas e banho, a senhora tomava? O banho, aí todo mundo era uma vez por semana o banho geral, né? Aí, ah, era, já era mesmo? Já era, assim mesmo, normal. Mas a gente tomava o meio banho todo meio dia, banho né? Todo dia. Todo dia e eu lavava os pés. Né? Mas a mulher de dieta também não podia lavar o pé não, até 6 dias, né? Não então. Sei por quê. Depois lá no hospital a gente ia pro banho de chuveiro, lá lavava até a cabeça. Né? E aquela bebida a senhora tomou com pinga e arruda e açúcar? De alguma a sogra fez pra mim, mas eu não gostava muito dessa não. Bebida, não. E alguma simpatia, tipo enfiar a tesoura ali na parede pra... Eu dormia com a tesoura embaixo do travesseiro. Pra? Um bebezinho novo. Diz que era pra uma bruxa, não... Ah, sei lá se existe, mas era, né? Mas é isso que eles falavam. As vezes falavam bruxa. Que precisava, que senão a bruxa vinha enrolar a cabelo na mão do bebê, né? E o umbigo a senhora enterrou em algum lugar, não? De todos, ficou enterrado aqui mesmo. Eu morei numa casinha aqui, né? Mas enterrou em qualquer lugar, enterrou no pé de uma planta? Eu ia o lugarzinho, mas né, às vezes, dentro de casa mesmo, né, onde punha a praceta, na hora que nascia, fazia um buraco no quarto, num cantinho lá. O umbigo ia pra lá também? Enterrava, depois punha o umbigo lá também, acertava tudo, passava o reboco e já ficava o chão normal de novo. E a senhora foi na escola, dona Rosa? Estudei até o terceiro ano. No bairro mesmo? No bairro. Eu tenho a foto da escola. Tem? Tem. Ah, vamos ver se mostra. Eles fizeram uma... Vou lá pegar. Eu vi que o senhor tomou o chá de rapadura, seu Joaquim. Tomei, eu gosto muito. O senhor gosta mesmo, gosto então? Muito. Eu também aprovei, viu? Eu, na hora que ela falou, eu não dei muita importância. É que se o fabricante não tomar... Vou mostrar que ele aprova, né? Ele aprova. Aí tem um negócio que eu não mostrei pra você ainda aqui. Ah. Então, essa foto. Vamos mostrar depois a gente baralha. A escola foi construída para nós. Essa escola foi construída para nós. Era uma casinha de morada junto com o salão da escola, um só. Mas cadê os alunos? Aí, não, mas foi feito só uma comemoração dos antigos alunos, né? Nem tinha. Ah, né? Tá. Eu pensei nem que... participei, que eu tava lá em São Paulo, não deu para mim vir. Eu pensei que a senhora tinha foto da turminha, assim. Não, é foto da escola. Da escola. Da tá. escola que foi construída para nós. Tá certo. 1960. Aí, isso. Nós estudamos até... Eu estudei, acho que até 12 anos. Ah, então, dona Rosa, como que a senhora conheceu o seu Joaquim? Ai, morava perto, nem passava muito aí com
feixe de cana nas costas. Aí vim de longe, meu namoro nosso é de longe mesmo, nem nunca fomos conversar já no dia de jurar. Esse cedreirão ali que passava, você estava lançando o cedreirão lá. Né? Também. O que, que ele falou? Balançando no cedreiro ali. Esse que caiu. Caído ali, tinha um balanço, eu estava balançando ali. Balançando. Ela balançando. Não é fazer de cipó, né? Porque nem corda tinha. Isso era brincadeira sua? Brincadeira, é, nossa. Brincadeira. Tinha um gramazão, né? Lá. Mas vocês brincavam de outras coisas, boneca? Ah, não tinha boneca não, nós fazíamos bonequinho de sabugo de milho, de pedacinho de pau, né? E brincava. Brincava muito de vendinha, né? Fazia a pilinha de pedra, punha uma tabuinha em cima, punha fruta ali e fingia que tava vendendo pro outro. É. E música, vocês cantavam alguma coisa? Não. Nada? Não tinha rádio, não tinha nada. Não tinha rádio? Não. Energia também não tinha? Não tinha não. É só o lampião de querosene. Lampião. Banheiro tinha dentro da casa ou não? Também não, era lá pra trás da bananeira. É, não tinha nenhuma casinha, nada? Nada, depois que o pai construiu uma casinha. Uhum. Mas eu já tinha casado. Então, aí voltando pro seu Joaquim, quem que interessou no outro, quem que mandou o recado primeiro? Aí eu não lembro. Só não aí lembra. Eu conversava com a irmã dele, né? Aí um dia eu brinquei com ela, porque eles eram dois, né? Falei, ah, mas você não sabe de quem que eu gosto? Ela falou, cara, que era mais velho, né? Você não vai tirar o mais novo, deixar o mais velho. Ai, que naquela época de casa, o mais velho primeiro, mais velho mais primeiro. Novo, né? Ah. Mas aí eu casei, né, casamos, daí há 15 dias o irmão dele casou também com a minha prima. Casamos muito, nós duas fomos criadas como irmã, né, eu não saía da casa deles, ela minha. E meu padrinho me tratava como filha mesmo, até quando, na hora de morrer. Todo ano ele comprava a folhinha do Sagrado Coração, uma para cada filho, uma para mim. Esse orgulho eu tive, que meu padrinho me tratava como uma filha. E o casamento, é muito diferente do que é hoje? É, a gente ia meio qualquer dia, né? Casou no sábado, mas chegava lá, ia junto da vestideira pra igreja, né? Lá a gente já ficava lá em cima, esperando o padre chegar. Teve festa? Não. Não? Não, o pai não tinha condição de fazer festa, né? Da argumentinha por aí, mas nossa, não teve não. De vocês, nem um almocinho, um guaraná? A mãe fez uma janta para os pai e a mãe dele. Só o pai e a mãe? O pai e a mãe e os irmãos que estavam na casa. Uhum. E assim, quando o seu Joaquim foi pedir pro seu pai para casar com a senhora? É, mandou pedir, né? Não teve coragem, não. Você não teve coragem? Antigamente era assim. É o pai que ia pedir? Antigamente chamava uma pessoa para pedir. O cunhado dele que foi pedir. É, antigamente era assim. Aí uma semana depois o pai chamou ele pra conversar. Uma semana depois? É. Então ele sofreu uma semana. Uma semana, na dúvida, né? Na dúvida? Será que... Será que o velho nem deu bola pra mim, não tá respondendo, né? Então. Vocês ganharam presente, não? Nós ganhamos 13 presentes, mas xícara. Essas xícaras de... Peraí, 13 xícaras ou 13 não, presentes 13 diferentes? 13 presentes, duas caçarolas que nós ganhamos, duas caçarolas. A senhora vai lembrar todos? Eu acho que só essas duas caçarolas. E uma xícara grande e uma miudinha. Eu sei que naquela época as caixas de feira eram madeira dos dois lados, era estreitinha assim a caixa. Aí põe tudo numa caixa, o tio dele que não escutava, não falava. Ele subiu assim, a caixa nas costas. Pra onde vocês iam morar? Ele veio pra aqui, pra casa do meu pai, né? Ah. Aí no outro dia nós levou pra cima onde eu ia morar. Os 13 presentes coube tudo em duas caixas. Uma caixa numa, só? Numa, daquela de... De feira. De levar tomate, chuchu. É, isso. Que interessante. Tudo. Eu tô pequenininho mesmo. Uma tia me deu uma caçarola e o padrinho dele deu uma. E aí, o seu Joaquim foi trabalhar com seu pai, continuou fazendo o que ele tava fazendo? Ah, continuou trabalhando com o pai dele mesmo lá. Né? Continuou com o pai dele, é. Mas veio eu morar... Eu fui morar pertinho do pai dele lá. Depois vocês foram morar lá. Nós fomos pra lá, depois que nós viemos pra cá. O pai pediu, ele ia construir casa, e pediu pra construir aqui, que ele já tava sem saúde, pra ajudar ele. Aí nós viemos pra cá. Mas e aí, vocês fizeram uma casa lá ou já tinha uma lá casa? Lá já tinha uma casa do pai dele, aí nós fomos morar nessa casa. De barro também? De barro. Depois nós viemos pra cá, fizemos uma casinha de barro também. Dona Rosa, eu não perguntei pro seu Joaquim, e eu vou perguntar pra senhora se ele quiser responder também. Médico, quando ficava doente, o que que fazia? Olha, a primeira vez que eu fui no médico, quando eu tava grávida da primeira filha, né? Mas eu fui num posto de saúde em Itajubá,
Procurei um médico clínico geral lá. Pra fazer pré-natal, essas coisas? Não, pra ver o que eu tinha, no joelho do arroz, joelho de um monte de coisa, né? A minha sogra já tinha me alertado, né? Mas eu falei, não, mas eu não sabia ainda, não tinha passado o período pra me saber. Ah. Aí eu fui, cheguei lá na... Fazia uns 5 dias só da minha menstruação e já comecei a enjoar de uma coisa, enjoar de outra, enjoar de outra. Né? A sua sogra já sabia? Aí a minha sogra falou, ih, pode criar os frangos aí que... Já vem criança. É, aí ele não falava claro, nem só assim essas jogadinhas. Mas a senhora não entendeu quando ela falou? Entendi. Ah, bom. Aí eu fui no médico, ele perguntou se eu estava grávida. Eu falei, não, doutor. Ele deu um remédio para melhorar e enjoou. O enjoo melhorou. Aí, mas eu levei 3 meses para voltar a comer arroz. Aí eu comia era sopa de mandioquinha com feijão, alface com feijão, ovo frito com farinha. Inclusive hoje eu não gosto muito da sopa de mandioquinha nem do ovo frito. Enjoou. Alface passei um tempo também sem comer ele só com feijão, mas enjoei. Mas da primeira eu fiquei com esses enjoos de não querer nem ver mesmo. 3 meses aí depois eu voltei a comer tudo de novo. Mas... Então, dona Rosa, mas e a mãe não fazia uns remédios em casa quando você ficava doente? Aí fazia chá pra nós tomar assim. Fazia. A mãe fazia, a sogra fazia. Porque ele tinha uma dor de cabeça de dar estômago ruim. E o marinheiro de primeira viagem, né? Não sabia nem o que remédio que era bom. E tava lá pertinho dela e ficava ruim. Ela fazia essa xícara branca assim, ela levava lá. Bebe em 3 vezes, mas bebe tudo. Em 3 vezes, bebe tudo. E assim, benzedor, benzedeira? Não, isso a gente nunca criou. Nunca? Não. Nunca. Que a minha mãe não acreditava. Não acreditava. Não. Aí até hoje, esses dias mesmo, minha filha falou que achava que a menina que a cria estava meio perturbada, com espírito, assustada, né? Aí eu falei para ela, reza por ela, faz o sinal da cruz nela, na hora de dormir, reza o credo. Aí ela falou, tem uma benzedeira lá, mas que não pode vir agora. Eu falei, vai na corrida desse povo, não, que Deus é maior, né? Mas e assim, quando eu ficava... E daí? Quando eu ficava... Será que vai atender? Não, pode não. Ele entendeu. Quando eu ficava com verme, bicha, como que fazia? Aí eu todo ano comprava o remédio de verme. Ah, comprava na farmácia. Comprava. Não usava remédio de mato, então? Não, o remédio de verme. Até eu lembro do nome até hoje, que é um remédio horroroso, mas eu não tomava. Você não lembra do nome? Pão vermina. Era uns comprimidinhos mole. Pão vermina? É. Aí comprava. A vovó gostava de tomar o vidrinho desse manhinho, que nem vidrinho de mato, tinha 12, acho. Então, cada. Por ano, né? Cada idade. 2 anos, 1, 4 anos, 2, aí assim, mamãe comprava pra nós tomar. Aí nesse dia ela não deixava a gente ficar bagunçando, nada, ficar comendo coisinha mais rala. Mas era bom. Funcionava? Funcionava. Limpava mesmo. O dona Rosa, não tem foto antiga de casamento de vocês, o tempo que vocês iam pra Aparecida, uma viagem, alguma coisa, nada? Foto de casamento, né? Tem, mas da Aparecida levou muito tempo pra ir lá, né? E não tinha condição de ir. E quando foi, fez foto? Não fez? Não. Não. A senhora quer mostrar a foto pra aparecer aqui no vídeo, não? Do casamento? Do casamento. Ou tá difícil? Não, mas achar no meio da sala. Ah, vou achar que é difícil, né? Montão de ah, foto. Então tá bom. Não é deixa bom. Pra lá. Assim. Se achar, a gente coloca. Ah, eu tenho de 40 anos, você quer filmar ela? Quero, lançada. Vamos lá filmar. Que é de dos 50, eu perdi as fotos. Ah! Tô esperando uma hora pegar da mãe de Marlene e prazer. Fazer de novo. Pode ir, com licença. Pode. Ah, é tudo bem, minhas coisas. Ah, então, essa tá com 40 anos lá no Tapicerica. Ah, essa vem com Tapicerica ainda. E aquela ali, né, eu tinha 18 anos. E ele tinha mais. Isso aqui eu tirei a foto pra fazer o título de eleitor e fez essa. Aquela foto. Ali? É, né? Aquela lá tá bonita. Eu tinha 18 também. Anos e ele tinha 24. Ah, essa é boa. Então, dona Rosa, eu perguntei pro seu Joaquim, né? Ele tá com 75, ele vai fazer, né? É, em agosto. E aí eu perguntei pra ele, o que, que ele imagina que vai ser a vida dele pra frente? O que, que ele gostaria de fazer ainda? Eu faço a mesma pergunta pra senhora. Daqui pra frente, o que, que a senhora gostaria?
Ah, eu acho que a gente tem que viver um dia de cada vez, né? Mas e sonhos grandes, é o que eu falei pra Penha, meu sonho agora é fazer meu gabinete. O que é gabinete? O gabinete da pia lá. Ah, da pia. É, e assim, e fazer esse portão, mas aí com a aposentadoria eu vou fazendo devagarinho, né? Eu falei, o meu maior sonho eu consegui, que era o colchão, né? E aí eu comprei, e agora já estamos usando. Mas sonhos grandes a gente não tem mais não, né? Viajar de vez em quando. É igual que a pandemia também é difícil. Tá difícil, né? Mas a gente vai, né? Porque ele deixou um patrimôniozinho na tapeceria, né? De vez em quando a gente vai lá. Tá certo. Dona Rosa, muito obrigado então. Eu gostaria só de fazer uma foto sua com o seu Joaquim, os dois juntinhos. Sim. Depois que ele terminar lá, a gente faz. Tá bom? Tá. Obrigado, então. De nada. Isso aí, pedi pra... Seu Joaquim, o senhor vai pegar alguma coisa? São minhas bagunças aqui. Esqueci geral de secar feijão. Era isso que o senhor queria mostrar? É, a esteira de pai de banana com rapaz. Ah, é aquelas esteiras ali. E por que que tá lá escondida? Não vai dar pra não estar estrovando, não dá, é muita coisa. Mas ninguém usa pra nada? Não, é só pra secar as coisas, secar por vídeo. Era isso que eu queria mostrar? É, essa bagunça aqui é tudo de secar feijão. Legal. Quando eu coer feijão, enche tudo. O senhor enche aqui em cima? Em cima, até secar. Imagina isso aqui, quando ele botou feijão aqui. Tem que vir filmar um negócio desse, gente. Eu só tirei na hora de bater, só. Ô, seu Joaquim, eu pedi pra Dona Rosa, porque eu quero fazer uma foto de vocês dois juntos. Então eu queria que vocês ficassem um do lado do outro, mas aqui fora acho que fica bonito, é. Aí mesmo, acho que fica bonito. Não, mas bem pertinho um do outro, gente. Ah, tá. É, igual... ah, vai comer doce tudo aqui. Aí, igual no dia que vocês casaram, né? Eu que já tirei a foto lá, né? E aí eu tô querendo fazer agora. Tá bom, é isso. Graças a Deus. Gente, então agora vou aproveitar de novo. Muito obrigado por vocês receberem a gente aqui. A conversa foi ótima, a comida foi ótima. E o alimento espiritual também. Também, obrigado, graças a viu? Deus, é o que nós precisamos. Amém. Mais do que tudo. Mais do que tudo, né? O espiritual. Esse é o verdadeiro alimento, né? Verdadeiro alimento. Gente, obrigado, então. Agora eu quero ver as coisas. Eu não esqueci do caxi e da muda daquela planta amarga lá, Cipó Cruz. E o que o senhor tiver daí, que o senhor puder vender para nós, eu quero comprar. Dos produtos natural, sim. Isso. E o xarope? Aí o xarope. Isso. Arrumar o xarope. Tem que arrumar um vidro? Será que eu não tenho no carro? Eu tenho vidro. Você tem? Tenho, eu tenho vidro já pronto. Agora já encerrou, pode pegar. Você viu o caxi? Tem rapadura. Sim, não, tudo que vocês tiverem eu vou querer. Você viu o caxi? Não. Vem aqui ver o que é. Olha que coisa mais graciosa. Ah, ele já fez. É. A coinha. Tomar leite. Leite com farinha. Eu vou usar isso aí pra comer. Leva pra você um pra ele. Ah, tá. Um pra mim ou pra ele. É um pra cada um. É pra ninguém brigar. Falar e esse assim. Xarope? O mais gostoso que a bola, mas qualquer coisa com ele, vem com levejozinho, que tá molinho assim. Pra comer cozido. É, fazer refogadinho. É. Tem que ser novinho, porque depois que ele não não fica bom não, antes de comer. E esse xarope? Esse xarope é pra minha esposa, Adriana, que ela pediu. Vamos pegar as mudas das coisas primeiro? Vai pegar a muda primeiro? Vou pegar a muda. Legal. Vamos lá. Vamos lá. Vai levar de pirona também? Ah, essa é de pirona, né? Se ah, você não, jogar, essa eu tenho. Essa eu tenho. Essa é onde joga lá, ela não tá saindo. Essa eu não preciso, essa eu tenho. Essa aqui eu vou levar porque eu quero ter esse negócio. Não precisa nem pedaço com raiz não, né? Não, eu tenho na capsilica só o galho assim. Só o galho? Só o galho. Nossa, tá bom. Não, isso aí já deu. Não, mas sempre eu tô cortando pra jogar fora. Ah, é? É, sempre eu tô cortando pra... Porque você não usa, né? Eu não uso. Nem porque é amargo e... Eu usava muito, quando eu tinha problema de estômago, usava muito. O senhor tinha problema de estômago? Sim, agora então. Não tem, agora não uso mais nada amargo. Chegar a repetir 3 vezes no dia, o vídeo de estômago ruim. Uhum. Esse aqui, quando eu precisar, é só uma folhinha desse aqui, era o suficiente. É, eu botei na boca já, pra mim já foi bom. Eita. Isso aí a gente pode botar numa sacola. Eu tenho. Eu sacola. Acho que eu vou buscar lá no carro depois. Não, eu tenho sacola. Tem sacola daquela de mercado? Tem um outro doce aqui. Outro? Meu Deus.
Tem um outro doce. Esse é doce do quê? É com rapadura também. Não, esse aqui não. Tem esse aqui. O senhor não faz taiada? Sabe o que é taiada? Tem um doce de remédio. Eu faço. Ah. É um doce que é remédio? Ele fez o melado com caroa, ele põe no forno e fez rapadura. Vou provar pra você ver. Esse é remédio. Tem tudo que o xarope tem aí nesse doce. Ah, é? Dá uma tristinha pra mim, bem. Obrigado. Nossa! Que coisa gostosa! Eu quero ficar doente. É. Mas ele é preventivo também, né? Todo dia chupou. Que delícia! Tem bastante gengibre. Nossa, tem bastante gengibre. Tem. A garganta tá uma Que coisa boa. Ele falou, Chico, que pode comer gengibre com quem tem pressão alta. É, é, tem que ser, saber a dosagem certinha. Não pode exagerar, né? Exagerar, é, tem gente que vai querer beber gengibre o dia inteiro, né? Como água, não pode. É como, como receita média, só pouquinho. É, super dosagem não. Nossa, que delícia. Foi eu que você vai levar? Não, eu vou, o que o senhor puder dispor aí, eu quero comprar. E o senhor, eu quero comprar. Só o xarope que você falou que não vende, né? Não, o xarope não vende. Mas os outros, o que o senhor tiver aí que puder levar... Eu quero comprar. Eu queria ver um dia vocês fazendo doce aí, fazendo as coisas, que ia ser bonito, né? Estou fazendo rapadura. Se der certo. Se eu der vou certo. Fazer, eu tô com a cama tirar agora, esperando uns dias pra tirar a câmera pra... Então, se der, porque eu venho no Maria da Fé, eu venho no fim de mês de agosto. Quem sabe dá certo. Passo antes aqui. Ô, seu Joaquim, nós estávamos embalando as coisas aí pra eu levar. Mas aí eu comecei a ver que tem coisa que o senhor nem falou, né? Isso aqui é... Eu fiquei, vamos fazer um por um, então. Vamos fazer um por um, isso, é. Esse aí, o que que é? Que é farinha de cará, do caramoela. Do cará, farinha de caramoela. É, caramoela. Tá. E esse aqui? Isso aqui é polvilho de batata polvilho doce. Polvilho de batata doce. Isso aqui é polvilho de caetê. Polvilho de caetê. O caetê é aquela folha que a gente usa... Tá seco lá. É, embalar a pamonha, né? Não, esse não é aquele, não. É outro caetê? É próprio polvilho mesmo. É aquele que tá seco lá. Ah! Ele foi de pequena, estreita. Não é araruta. Não, a araruta foi miudinha. Sei, esse é outro. Eu não sei que caetê que é esse, não. Mas ele tem um gosto, sabor de alguma tem coisa? Tem paquetão da doça, mãe. É gostoso. Não, o caetê é igual a raiz de gengibre mesmo. Ah, né? Parece? Raiz parece. Não é aquele lírio do brejo que dá flor branca? Não. Ele também tem uma flor branca, a coisa mais linda que tem a flor branca dele. Então, só que agora tá tudo seco. Não dá pra saber qual é. O caetê não é aquela folha que a gente usa pra fazer... Não é. Ele falou que não é. Ele é outro. Não é pra embrulhar o filho? Pra embrulhar o biscoito na fornalha, não, né? Não é aquele, não. É outro ainda. É outro. Tá polvilho mesmo. Nossa! Então é esse que eu tenho que arrumar semente. Eu tenho que dar semente pra nós. É raiz, olha. Então, ele é raiz. O que mais que tem? Aqui tem o gengibre. Esse é gengibre. Gengibre eu quero. Esse aqui é farinha de inhame. Farinha de inhame, é. É depurativo do sangue. Então vou fazer uma coisa. Eu vou levar o gengibre e o polvilho do caetê. Polvilho do caetê, que é esse aqui. Pronto, é. É esse aqui. E o polvilho da batata doce. Pra mim tá bom esses aí. Ah não, faltou o... Esse aqui, o açafrão. Açafrão. Pronto. Esse aí. Só tem rapadura? Tem. Que a gente também pode ser muito ganancioso, né? Deixa um pouco pros outros freguês aí. Nossa, que rapadura linda. Não é, eu faço quando o povo sabe que eu tenho. Acaba. Vem gente lá de Paraíso buscar. Nossa, mas a sua rapadura é gostosa, viu? Ela é pura. É, é pura. Eu gostei demais. Pronto, é isso aí. Tá bom? Pô, a Penha, eu não sei o que ela vai levar. Ela vai levar farinha de inhame, eu né? Eu levo farinha de inhame. Tá, aqui você vai levar. O que é seu, hein? Ai. Não, o meu é esse aqui, ó. Esses quatro, esses cinco aqui, ó. Tá. Então você nem olha pra você não ficar com vontade. Nossa, eu não acredito nisso. Não, esse não é, eu quero também. Mas se ela quiser, eu dou um pouquinho depois. Não, eu quero, é, o tio falou que é o inhame, o caramuela e... Ah, você queria esse aqui? E esse aí. Esse é do alho. Isso. E quanto que tá a rapadura? Rapadura é 9. Tá, eu vou querer uma rapadura. Vou querer esse aqui, então. E esse também é bom pra mim, que você falou? É, que você falou, é colesterol. Tá, então é esse. Esse aqui é bom pro...
É, esse aqui é bom para... Pro sangue também, que o senhor falou. É. E esse também é bom pro sangue, que o senhor falou. Esse aqui também tá é, pra endinhar. Tá. Então, vem tá quanto dá. Eu vou fazer um preço de amizade, não vou fazer o preço de venda. Eu não Mas faço... tem que fazer o preço não, de venda. Tem que fazer o preço certo. É, ué. Faz de conta que a gente é cliente. É, nós estamos aqui comprando, que nós vimos lá no Chico Abelha, que o senhor faz para vender. É. E aí tem que dar um valor. Eu não tenho para vender, depois vem aqui, eu não tenho. Mas aí vai ter que encomendar. Nós somos turistas. Isso aqui é difícil. Porque isso aqui é difícil fazer. É. É demorado. Por isso que o senhor tem que cobrar um preço maior, porque é difícil. Dá trabalho. Porque essa aqui, na verdade, era uns 20 quilos de inhame. Sabe quanto de farinha deu? 2 quilos. Quantos quilos de inhame? Uns 20 quilos de inhame. 20 quilos, acredito. Eu acredito. Deu 2 quilos. Eu também acredito. Eu acredito. O açafrão mesmo é 5 quilos, não dá nem 700 gramas. Não rende, não rende. Não, não rende. Seca, tem que secar. Esse aqui já rende, mas esse aqui já é enxuto, esse cara. O caramuelo. Ele é mais enxuto, é verdade. Tem líquido. O inhame tem um líquido. Tem água. O inhame não dá por vinho. Não? Não. Não dá. Eu tentei fazer, moí, lavei, igual eu faço no mandioca mesmo, põe no balde. Ficou 3 dias, que é sopão. Vocês podem ferver ele pra usar ele. Não, não dá por vir. Não dá por vir. Não dá por vir. Olha o sorvete. Legal. É incrível, meu Deus. Quer fazer o preço aí? É, vamos ver se eu tenho dinheiro, né? Você tem 2 sacos aí pra levar separado, não? Eu acho que tem mais sacos. Coloca no meio pra você, e tem o xarope também depois, hein? Não, xarope, isso aí não... Não esquece. Não esquece. Vou fazer um preço bom mesmo, que eu não entendi você. Valeu, é. Não, valeu pra nós também. 10, e... É, isso aqui é 3. Esse aqui, ó. Aqui eu vou fazer um preço bom também, então. Faz o preço certo, seu Joaquim. Não, eu não consigo, como eu falei pra tu. Eu não consigo nem pesar meio quilo. É? É, tá pensando nas coisas, como assim, vai balançar e arrastar pôr. Eu não sei pesar meio quilo, meu peso tem que ser bom um pouquinho. Ai, seu Joaquim. Bom Jesus é do Calvário, vossa cruz é do Oliveira, vossa cruz é de Oliveira. Me ponho infirmemente, Deus morreu na Santa Fé. Deus morreu na Santa Fé, meu bom Jesus de Nazaré. Meu bom Jesus de Nazaré. Assim vai. Aí vai falar da cabeça, do pescoço, do peito, do braço, da cintura, da perna, do pé. Vai até lá no pé. Foi no final. Quem rezar esta oração na sexta-feira da paixão morrerá e irá pro céu com 100 mil anos de